Três espetáculos farão parte da programação da Mostra Em Cena Catarina do Sesc neste ano. A peça Us, da Companhia Lavaca, de Florianópolis, é uma sátira ao fundamentalismo. Ela conta a história de uma mulher que ouve uma voz que a ordena matar um dos filhos. Por isso, ela instaura um caos na antes pacata cidadezinha. Já o espetáculo Fadas, da S Companhia de Joinville, fala sobre uma menina que é recompensada com um dom de expelir pedras preciosas e diamantes por meio de suas doces palavras. A peça da Companhia de La Curva de Chapecó é Tudo Passa. Ela conta a história de um ex-domador de pulgas e seu encontro com uma andarilha que pode mudar sua vida. Em Laguna, as peças serão apresentadas respectivamente nos dias 27, 28 e 29 de junho. Já em Tubarão, nos dias 28, 29 e 30. A entrada é gratuita.